Voltaire Games de volta! Então, gurizada, já peço a vocês aí que deixem o gostei pra bater a meta de 100 likes nesse vídeo. Então, nesse vídeo eu vou trazer aí pra vocês os comentários do outro vídeo que eu tinha feito sobre a gameplay do PES 2017 e vou estar comentando os comentários como eu já tinha falado no vídeo anterior. Então, vamos para os comentários! Hey Gamer Santos, tá show de bola! Os goleiros melhores... Tô ansioso pra jogar. Salve no tag. Salve, salve aí, mano. Realmente, cara, pelo que a gente vê aí no gameplay, quem te viu no vídeo anterior, realmente os goleiros aí melhoraram e bastante. Tem defesas diferentes. Uma coisa que a gente tinha reclamado aí pra Konami, que pelo menos isso eles consertaram, que deu pra ver que tem diferença nessa nova gameplay do PES 2017. Vamos ver se na prática, se quando o jogo lançar, oficialmente vai continuar assim. Porque na demo do PES 2016... os goleiros estavam um pouco melhores do que depois que lançou o jogo, que saiu uma atualização que os goleiros ficaram horríveis, como muitos reclamaram. Thaleson Costa, tá ótimo, jogabilidade e gráfico tá foda. O gráfico, como sempre, está muito bom aí no PES, né? Sempre é o excelente o gráfico. Realmente, na jogabilidade, eu vi pouquíssimas diferenças. Eu confesso pra vocês que o PES 2016 e o 2017 eu vi pouca coisa diferente na jogabilidade. Tem diferença? Tem. Mas são poucas ainda, nada assim, uma diferença muito drástica. Mas, jogando, a gente vai ver e vai conseguir sentir mais a diferença, né? Gustavo Soares, vai ter como comemorar sem camisa no Xbox 360? Sim, cara, pelo que eu vi, pelo que eu já ouvi de boatos, não é nada confirmado, porque eu não testei ainda, não tem como saber sobre isso realmente, mas pelo que parece sim, vai ter como fazer comemoração, só não sabemos se é só o Neymar que vai ter essa comemoração, ou só alguns jogadores específicos, a gente vai ter que ativar isso no modo edit lá do jogador, mas sim, vai ter como tirar a camisa. Pedro Alberto, demo vai ser disponibilizada quando, mano? Cara, vai ser disponibilizada, pelo que falaram também, logo após a Gamescom. A Gamescom vai ser lançada, vai ser do dia 18 até o dia 21 de agosto. Então esperamos que ali nessa semana, logo após ser lançado, ser divulgado na Gamescom, vai ter aí a demo disponibilizada para nós jogadores baixar. Vini Pontella, o jogo tá bem mais real, os goleiros estão melhores que os antigos. Tá um jogo bom de se jogar, muito bom, porém achei que nos... passes deve melhorar, dava pra melhorar um pouco mais. Cara, eu acho, eu concordo em partes sobre isso, porque os passes eu achei que eles evoluíram. Ficou um jeito mais rápido de fazer os toques de bola pra fazer aquele estilo tic-tac que tanta gente gosta e que realmente nesse PES foi implementado. Então espero aí que realmente os passes tenham ficado mais rápidos, como a gente viu aí nas gameplay. Júlio Ambrosio. Mudança que notei, a bola que parece mais real, os goleiros estão defendendo bem, a câmera que mudou e mais torcedores. Confesso que esperava mais, o jogo tá mais lento pelo menos, mas isso gostei, mas falta muita coisa ainda. Cara, ficou meio confuso o comentário, mas eu acho que eu te entendi. Eu não achei o jogo mais lento, eu achei que ficou praticamente a mesma coisa do PES 2016, achei até um pouco mais rápido pela questão do troca de passes. Os torcedores, isso daí é uma coisa que não foi muito evoluída ainda, não conseguiram ainda... trazer os torcedores mais reais, eu acho que seria muito interessante. Tinha um In-Eleven, não esqueço, não lembro agora qual, eu acho que era o 10 ou o 9, que apareciam os torcedores todos fardados quando eu fazia gol, com animações deles fazendo, balançando com os balões, negócio assim nas mãos. Eu achava bem interessante. Acho que isso aí o PES não vai ter ainda, óbvio, mas quem sabe nos próximos aí eles conseguirem movimentar mais, dar mais animações aos torcedores. Rony Kleber, jogo muito foda, tô ansioso pra jogar. Sou teu fã, Marlon. Muito obrigado, Rony. Tamo junto. Bruno, aparentemente está muito parecido com o 2016 na jogabilidade. A grande mudança realmente deve ser na parte das atualizações semanais. É como eu disse, tem muita coisa parecida aí com o 2016. Eu não consegui ver tanta diferença ainda, porque eu ainda não joguei. Eu só vi a demo. Mas, realmente, essas atualizações semanais, se realmente tiverem aí, a Konami vai estar assim, ó, surpreendendo a galera. Porque isso é uma coisa que a gente sempre quis no PES e que realmente dessa vez parece que vai ter. Davi Gamer BR, uma diferença que eu encontrei é a rápida reações ao perder a bola. Porque antes os jogadores cochilavam uns dois segundos e depois que ia recuperar a bola. Manda salve, Marlão. Tamo junto aí, Davi Gamer. Realmente, cara, eu também concordo com isso. Tem mais um comentário de um cara que também tá concordando.
que é o Thiago Fernandes, foi o motivo principal de eu ter assistido esse vídeo. O que mais me deixava com raiva no PES é a cochilada que eles dão ao perder a bola, mas parece que melhorou mesmo. Realmente, gurizada, a gente perdia a bola no PES 2016, e o que os jogadores faziam? Eles ficavam meio que parados, faziam os negócios assim, tipo, paravam, travavam assim, e ficavam uns 2 segundos para depois se movimentar e ir atrás da bola. Isso dava muita raiva, e realmente, como a gente viu na gameplay, no vídeo anterior, que vai estar na descrição também, quem não viu ainda toda a gameplay, realmente isso daí mudou, isso aí foi um ponto positivaço aí pra Konami. PES 2017 teve pouquíssima diferença, mas diferenças que melhoraram o jogo. Marcelo Schneider, já assisti mais 2 demos, e uma das coisas boas nesse PES é os goleiros. Estão catando demais, ficou top demais, melhorou em muito, só nas defesas também. Mas na reposição, não só nas defesas, mas também na reposição de bola e os movimentos. Como eu tinha falado, os goleiros aí melhoraram bastante pelo que a gente viu aí nessas demos. Edson Alexandre, fico feliz em saber que a Konami está ouvindo seus consumidores, como na edição do PES 2016 e PES 2017 está copiando as inovações do FIFA, e pelo vídeo dá pra perceber uma grande evolução no sistema de jogabilidade. E a única coisa negativa disso, tudo, vão ser suas licenças, estão mais preocupados em seus consumismos, prejudicando o gameplay das ambas edições, FIFA ou PES. Realmente, o único problema aí do PES, realmente, são as licenças, cara. Eu, particularmente, acho que o único problema do PES hoje são as licenças, que não tem a Liga Inglesa, não vai ter agora a Liga Espanhola. A Libertadores tem uma tese aí que vai sair numa DLC, eu só vou saber a fundo sobre isso e já lanço um vídeo pra vocês falando sobre todas as informações da Libertadores no PES. Bola na rede! Cara, a movimentação está boa, parece que não deixaram o jeito de PES, mas ficou melhor. Acho que não era possível melhorar a game face de alguns jogadores, mas os caras são fodas. Os passes em profundidade estão melhores, e o movimento do PES, do pé do jogador também. De movimento dos goleiros, muito realistas, e é isso mesmo, tem o canal. Tamo junto, bola na rede, concordo, então... O comentário foi auto-explicativo, então não tenho o que explicar, e é realmente isso, cara. Os passes melhores, a movimentação dos pés dos jogadores, isso aí tá tudo bem claro aí nessa demo, e que é uma coisa que também mudou. Que mudou pra melhor aí, e que vamos ver se vai se manter e se a gente vai sentir essa diferença na jogabilidade quando a gente pegar a demo pra jogar. Diogo H. Gráfico, como sempre, melhor que o FIFA. Jogabilidade parece que melhorou, está mais fluido. Mas continuo vendo uma dinâmica de dribles travada. Nesse quesito, o FIFA sempre foi bem melhor. Se bem que estão dizendo que os dribles do FIFA 17 estão bem mais travados. Lembrando o PES. Eu acho a jogabilidade do PES muito quadradinha, tipo arcade. É o que muita gente fala aí do PES, que é o tipo arcade, mas eu não vejo dessa maneira. Eu acho que esse é o estilo de jogo para um videogame. Porque o FIFA... Tá, eu gosto da movimentação do FIFA, não vou falar mal. Mas... Muito drible, muita coisa, isso daí já fica pro FIFA Street, tá ligado? Porque no futebol real a gente não vê tanto drible, não vê tanta movimentação entre os jogadores. Mas é claro, o PES melhorou isso, já teve, vai ter mais dribles nesse PES, pelo que eu já dei uma olhada nas demos, mas também não vai ficar ainda um FIFA da vida. Vai ser dribles sutis, não digo robótico, mas sutis. E eu gosto muito desse tipo de jogabilidade. Pra mim não é um defeito, pra mim isso daí é uma característica do PES e que é o que eu gosto no Pro Evolution Soccer. Elian Zozias. O cara colocou a última dificuldade, que é a super estrela, mas ainda acho que não é tão difícil pra ser a última. Pra quem está iniciando o jogo, as dificuldades do PES são boas, mas pra mim, que o jogo PES há 4 anos, jogar com boot é um passeio. Acho que podia ter menos níveis de dificuldade e uma maior variação de dificuldades. Fácil tem que ser fácil, normal tem que ser normal, e difícil tem que ser impossível. Também concordo com esse teu comentário, cara, não precisava ter super estrela, estrela, profissional, normal, fácil, super fácil, essas coisas, sua, amador e tal. Cara, realmente, 3 níveis tá mais do que bom. Fácil pra quem tá iniciando o jogo, não sabe praticamente nada. Pra fazer ali, pra brincar, normal pro cara que tá ali, joga de vez em quando e tal, e quer brincar. E o difícil, um bagulho impossível, o cara que é viciado e quer, assim, ó, sofrer, quer... tentar fazer drible, que é tentar fazer passe, jogada ensaiada, tudo pra fazer um treino hardcore, digamos assim, no Pro Evolution Soccer. Então eu acho também que deveria ser assim, 3 níveis
estaria mais do que ótimo. Isso não só pro PES, também como o FIFA. Júlio Ambrosio. Falaram que as faltas o juiz ia marcar com spray. Cadê que não vi? Então, tem. Apareceu até naquele gameplay. O cara até... Um outro inscrito também comentou ali o Oh My God. 6 minutos e 15. Olhe bem nos pés da barreira e do lado da bola. Realmente tem. Vai ter spray também nesse Pro Evolution Soccer. E é isso aí, gurizada. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Trouxe aí pra vocês os comentários sobre essa gameplay que saiu dessa demo. Não teve muita coisa ainda diferente pra gente ver, pra gente notar, mas o que eu catei dos comentários do vídeo anterior foi o que eu trouxe aqui, foi os melhores comentários, as melhores coisas que eu queria citar e que vocês acabaram citando e eu consegui fazer os comentários. Então é isso aí, gurizada, espero aí que vocês tenham realmente gostado desse vídeo, deixem aquele gostei se vocês gostaram, se inscrevam no canal se vocês não conheciam ainda, nos vemos então no próximo vídeo, quem sabe de PES. Quem sabe de FIFA, quem sabe um jogo de terror, não sei. Nos vemos então, até o próximo, um abraço e falou!